Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do FBC Games. Estou aqui mais meu amigo Roger. Fala aí, Roger. E aí galera, beleza? Galera, estamos iniciando a série Euro Truck Drive. Vou deixar na descrição aí o link para vocês baixar também, que é um jogo bom. Tô aqui, galera, com essa carga aqui, tô aqui com essa carga aqui de madeira. Então bora, galera. Rapaz, esse João é um barbeiro, viu? Não vou mentir Sou pra vocês, barbeiro, não, sou barbeiro não. Daqui pra eu jogar, Desnecessário. Daqui pra eu jogar. Dê, menino. Ô, menino, você vai bater. Não. Desses caras vendo esse. Fala galera, tô dando uma rabiada aqui com o caminhão. Nossa, que rabiada. Então galera, Ô, menino, deixa eu jogar logo. Seu carnista. Vai, me dê aí. É pra levar essa carga pra onde? segue a seta, tô. Sou barbeiro, Dudu. Bora iniciar de novo. Então galera, como eu disse, eu tô iniciando a série Euro Truck Drive. Se vocês gostarem, dá seu gostei aí. Se vocês não gostarem, fazer o que, né? Coloca nos comentários. E então é isso, né? Cuidado aí, Roger. Vou curvar aqui? Não, desse sauro. Vou dar uma rabiadão aqui. Errou! Ô, carro, sai da minha frente. Errou! Fica de boa. Eu sou um pilotão. Corre. Porra, hein, cara. Deixa eu dar uma resumo. Tá vendo? Sou bom, menino. Então, galera, vamos para agora para a segunda viagem. Lembrando que talvez essa viagem eu precisa fazer 2 vídeos, então bora lá. Escolhemos já? Escolhemos aqui uma carta que eu nem sei qual é a carta que eu peguei. Desnecessário, hein? Desnecessário, suaves, ó, meu caminhoneira. Eita porra! Taponga. Pegamos umas cargas aqui de tranqueira. E galera, se vocês acharem assim que nós estamos fazendo alguma coisa errada, deixem nos comentários. Se você estiver achando que o vídeo precisa melhorar, só fala aí que no próximo vídeo, nossa, nós vamos fazer tudo que você falar. Então é isso, galera. Rojão, você tem canal? Eu tinha. Então tá. Meu celular quebrou. Eita. Pra vocês aí que quer ver meu canal, era Roger Almeida de Oliveira, ok? Galera, esse cara tá me ajudando muito, cara. Então se inscreva no canal dele aí, que vale muito a pena. Deixa eu ligar o farol aqui, que eu estou saindo agora mesmo da empresa para ir para a cidade de... Vocês não vão se arrepender de se inscrever no meu canal e assistir os vídeos. Amsterdã. Estamos indo agora para a cidade de Amsterdã. Talvez, galera, eu precise fazer 2 vídeos, mas é maior massa, que eu não quero que o vídeo fique muito grande. Depois dá o piti para colocar ele no canal. Então, valeu, partiu! Ih, galera, sou barbeiro.
Agora quem pegou o volante aqui fui eu, beleza, galera? Nossa, tá de noite já, eu sou ruim pilotando de noite, menino. Cadê o farol, menino? Tá ligado? Ai, menino, ai, menino. Ô, carro, espera aí, fica na sua, que eu sou o barbeiro. Corre. Deixa eu trocar a câmera aqui. Boa. Nossa, esse farol é muito pequeno. É mesmo, anjo. Tem como ajustar o farol, tipo, pagar alguma quantia de dinheiro pra ele ficar melhor, não? Mas nós tá jogando de dia, né? Tem que jogar de noite pra ficar melhor. Aqui na vida real que eu tô falando. E galera, deixem nos comentários se você não gostou de alguma coisa mesmo, que nós vai fazer de tudo, vai fazer o possível para tentar melhorar. Nós quer mesmo chegar pelo menos a 20 inscritos. No meu antigo canal, João, eu tinha tipo acho que eram uns 10 inscritos. O meu recorde de visualização em um vídeo só foi 42. Não era tão bom, não. E galera, eu tenho uns vídeos aí que eu fiz de exploration light. Lógico que eu se arrependi depois, mas se vocês quiserem ver como que salvam a casa, é só vocês pesquisar aí, falou? E é isso, tio. Vamos seguir viagem aí. E tomara que todo mundo goste da série. Porque se não gostar, pode. Inicia outra. Eu vou iniciar outra hoje ainda mesmo. Lembrando, são 3 vídeos por dia. Um às 11h40, outro às 13 horas e outro às meia-noite. Então se inscreva aí para não perder nenhum vídeo, que talvez vai valer a pena. Se você colocar no comentário o que é pra mim fazer. Valeu. De viagem. E galera, qualquer coisa nós vai mudar esse horário, ok? Nós vai fazer mais cedo. Tipo assim, nós talvez mude o horário, porque nós nunca foi assim também em gravar, não. O João já ficava pensando nisso há um tempão. Nós ia começar a gravar, ia fazer sucesso. Mas tá aí, galera. Nós vai continuar com essa série aqui. Se você não gostar, nós troca tudo que os inscritos quiserem. Mas eu acho que nós vamos mudar o horário, ok, galera? Ô João, nós já tá com a carga, não tá? Ah tá, por isso que eu tava sentindo um peso. João, você quer jogar? Eu tô muito barbeiro. Ô galera, talvez nós iniciamos um caçadores de lendas, porque eu moro num campo, né galera? E aqui perto tem uma casa assombrada. Tem mesmo. Eles iniciaram a construção, mas não terminaram. O predador Uhum, ele caiu de lá de cima. a alma dele ficou lá, talvez nós vamos lá ver de noite. Tem umas pessoas que moram ali perto que falam que quando tá passando ali por perto ouve ruídos. Houve barulho dentro da casa. Aí quando eles entram lá não tem nada. Acesos, sendo que a casa nem tinha ainda energia, porque não foi construída total. Então galera, se vocês gostaram da série aí, coloquem nos comentários que nós iniciamos talvez semana que vem ainda. Se vocês quisessem ideia aí de João, só deixar nos comentários. Hashtag eu quero. Aí vocês colocam os nomes das lendas aí. Você vai no meu Facebook lá. Ou vai no meu também lá, que tá disponível. Fala no meu Facebook, João Renato Camp.
vai lá. E o meu é Roger Almeida de Oliveira. Aí vai lá e coloca o nome de uma lenda. Lembrando, galera, eu moro no interior de São Mateus. Eu não tenho carro nem moto, galera. Então, Mas nós vai de bicicleta. então não pode ser muito longe, tem que ser nas proximidades. Não dá. Então, se vocês gostarem, coloque nos comentários se eu gostei. E vai pra cá. Nós ainda creio que nós vamos fazer sucesso. É pra entregar a carga ali, João? É nóis. E aí, galera? Então, Mais uma o carga. vídeo tá ficando muito grande. Então vou dar tchau pra vocês. Falou, foi bom. Vou fazer mais um vídeo, iniciar a série. Então, tchau. E aí, Roger? Tchau pra vocês aí, galera, beleza? É nóis. E fui!